Fukushima foi mais um alerta sobre os riscos das usinas atômicas. Mas o diretor da eletronuclear garante que na prevenção contra acidentes, o Brasil está mais preparado que o Japão. Nós tivemos três grandes acidentes na humanidade. Um, o Three Mile Island nos Estados Unidos, que usa o mesmo tipo de reator que nós usamos, ou seja, o reator a água pressurizada. Eu perguntaria ao senhor quantas pessoas morreram nesse acidente. A resposta é zero. Eu perguntaria quantas pessoas foram contaminadas nesse acidente. A resposta é zero. Qual a área de terreno que foi contaminada nesse terreno? A resposta é zero. Tivemos um segundo acidente, foi um reator de Chernobyl. Esse era um reator que nunca devia ter existido. Da mesma forma que tem avião que teve muito acidente, que nunca teve existido, o reator de Chernobyl jamais poderia ter existido. É um reator que tem grafite no núcleo e tem uma característica que, quando cai uma linha de transmissão, ele sobe a potência. Recentemente, tivemos o acidente de Fukushima, que foi com o reator a água fervente. Foi um acidente decorrente, de uma má escolha de local. Eu falo isso, eu estive lá, foi um dos primeiros aí depois do acidente. É uma má escolha de local, de uma má tecnologia escolhida e de um mau projeto do sistema. Eu vi gente falando, o Japão é um país de primeiro mundo, com três erros consecutivos. Se nós não cometermos... Agora, mesmo assim, quantas pessoas morreram em Fukushima? Num acidente, apenas duas. Uma reserva de petróleo, de gás, tinha lá perto, morreram 1.200 e tanto. Fukushima, o senhor disse que houve cinco erros. Aqui no Brasil, eu diria que houve um erro inicial, primeiro. Puseram usina numa praia que os indígenas chamam de terra podre. Chama-se Itaorna. Na linguagem guarani local, quer dizer terra podre. Então, se lá no Japão puseram embaixo de um lugar com grande probabilidade sísmica, aqui no Brasil puseram um lugar que pode descer a terra, porque ela é podre. Foi um erro. Chernobyl saiu um estudo recente, o ano passado, de uma entidade que se supõe seja séria, a Academia de Ciências de Nova York, publica um estudo sobre as vítimas de Chernobyl, em que eles calculam em torno de 1 milhão de pessoas foram atingidas, foram vitimadas por esses acidentes. É muito difícil fazer atualmente, no plano médico, de fazer a relação causa-efeito entre a contaminação, o acidente e a morte que se deu 30 anos depois, uma pessoa com câncer. Por exemplo, o número de crianças que está aumentando no Japão atualmente, por causa de Fukushima, de câncer de tireoide, está aumentando enormemente. Não tem causa, não está ligado. Bem, tem mil meias-verdades. É o problema que aconteceu em Goiânia, aqui. Em Goiânia tem gente hoje morrendo em Goiânia de câncer por causa daquilo que aconteceu há 20, 30 anos atrás. Ou seja, não é uma coisa assim tão simples. O acidente nuclear não é como um acidente de avião, de trem, de prédio que caia. Luto, tristeza, chora-se e continua a vida. Não, o acidente nuclear não. O acidente nuclear expande radioatividade. Por quanto tempo? Ninguém sabe. Todos nós acompanhamos aqui, quando houve o acidente de Chernobyl, aquela nuvem radioativa que cobriu a Europa toda, e que durante muito tempo, aqui no Brasil, tivemos problemas com leite contaminado da Irlanda. Chegou aqui, e que era o quê? Contaminado. Então, o que está acontecendo em Fukushima agora? Não conseguem segurar a radioatividade. Quando houve o acidente, todos os países, por precaução, acredito eu, pretenderam suspender as implantações e rever a geração termonuclear. E o Brasil foi numa linha contrária. Exatamente nesse momento, ele estimula a implantação de Angra 3. Naquela altura, e aí eu perguntaria ao Dr. Otton, se foi discutido também que Angra 1 e Angra 2... não tinha planos de fuga que pudessem atender, Deus nos livre, de um acidente. E acredito que continuam não tendo. Na realidade, Angra 3 tinha sido iniciada 2 anos antes de Fukushima. A primeira coisa, o Ministério nos cobrou esse tipo de explicação e nós demonstramos para o Ministério. E logo depois houve uma audiência pública aqui nesse Senado.
é que nós tínhamos tomado decisões dois anos antes de Fukushima, que se Fukushima tivesse tomado, não teria havido Fukushima. Ou seja, se a nossa central estivesse no Japão, do ponto de vista do tsunami, nós estaríamos tranquilos. E do ponto de vista do terremoto, se o epicentro fosse a 280 milhas e não 90, quando foi, também estavam bem. Se é uma coisa que a gente tem que elogiar em Fukushima, é o plano de fuga. Foram 140 mil pessoas que foram evacuadas sem um acidente. E o que me impressionou é que as estradas de Fukushima estão muito piores do que as nossas lá, que não tinham estradas. Então, o que é que nós fizemos? Oficiamos ao Gabinete de Segurança Institucional e sugerimos que adotasse a mesma metodologia de Fukushima para evacuação. E é isso que foi feito, depois de um ano de estudo. Quem coordena isso é o Gabinete de Segurança Institucional. E todo ano é feito um treinamento. Vai ser a mesma metodologia, a pé, que foi perfeita. Ninguém ficou irradiado ou ferido dentro da decorrência. Veja no próximo bloco. Alguns setores da sociedade pedem medidas ainda mais radicais para a energia nuclear. Estamos querendo que o Congresso mude a Constituição e proíba usinas nucleares do Brasil para sempre.